Olá, Helper! Professor Denis na área com mais um Ask Help. O telefone tocou de novo, dessa vez a dúvida é das meninas, dúvida da Meire Pereira. Gostaria de saber sua opinião sobre engenharia EAD. E aí, engenharia EAD presta? Antes de eu responder esse comentário, eu preciso passar os recadinhos para vocês. O primeiro deles é o seguinte: a gente vai estar, vou estar disponibilizando alguns cursos gratuitos. Se não tiver o um link aqui embaixo de um curso gratuito, acesse o nosso site lá no helpengenharia.com, tá? E cadastre o seu e-mail, que assim que tiver disponível os cursos gratuitos, a gente vai estar avisando por e-mail, tá bom? Então eu vou deixar aqui um link, curso gratuito. Se ele não for direto para o curso, ele vai para o nosso site para você fazer o cadastro. Ok? Segundo informação importante, deixe o seu comentário, deixe a sua pergunta. Eu quero saber o que é que você está querendo saber, beleza? Não deixe de colocar seu comentário e sua pergunta aí, o que você quiser a respeito do nosso curso de engenharia. Isso aqui é um espaço democrático. Coloca a sua opinião, camarada. Eu não sou dono da verdade, tá? E quando você colocar a sua opinião aí, colocar a sua sugestão, a sua dúvida, o seu comentário, por favor, mencione para mim três coisas. Faculdade que você estuda, caso você já faça alguma. E o país de onde? Duas coisas. Ai, que burro, dá zero pra ele. Assim, a faculdade e o país de onde você está falando. A gente está recebendo alguns comentários em espanhol, tá? Então eu não sei de onde são essas pessoas. Eu gostaria muito de saber de onde que você é, que faculdade que você é, o curso que você faz. Coloca aí que eu tenho bastante interesse em estar sabendo disso. Então vamos lá ao nosso Ask Help. E a pergunta veio da Meire Pereira. Olá, gostaria de saber sua opinião sobre engenharia EAD. Penso em fazer engenharia de produção, pelo ritmo das matérias serem mais lentas, mas temo por ser algo novo. E aí? Abraço. A mesma pergunta veio da Elisângela. Oi, professor Denis. Gostaria de saber se vale a pena fazer engenharia semipresencial ou à distância. Então, vai aqui meu comentário a respeito de engenharia à distância. Eu tenho contato com alguns alunos que fazem ou fizeram engenharia à distância, da Univesp, Unisa, né? E eu sei que tem outras aí, tem Unopar e tal. Bom, primeiro ponto, uma coisa que tem bacana na engenharia à distância, vamos ver os prós, né? Os prós e os contras. Primeira coisa que tem bacana em engenharia à distância é o fato de você ter acesso ao conteúdo 24 horas, 7 dias por semana. Isso é uma coisa muito bacana, poder ter acesso ao material, ter acesso às videoaulas. É uma coisa que se você chegasse para o aluno de um curso presencial, ele adoraria ter. Nossa, como eu gostaria de lembrar o que o professor falou naquela aula. O aluno de curso presencial, ele não consegue isso. Ele faz algumas anotações, mas ele não tem a todo momento aquilo que o professor falou, sabe? Às vezes o professor falou aquela coisinha no meio da aula ou em uma única aula, né? Eu já cheguei a faltar em uma aula e fui todas as aulas da matéria do cara. Faltei em uma aula, caiu questão daquela aula que eu faltei na prova, por exemplo. Isso é coisa que você tem disponível no EAD, tá? Isso é muito bom. Você está estudando no conforto da sua casa, né? Você tá não ter tempo de deslocamento para você chegar até a faculdade, tá? Então isso são pontos a favor. Agora, o que é o ponto negativo no curso à distância? Eu até anotei aqui. Um deles é o difícil acesso aos tutores. Geralmente tem tutoria, né? Os cursos à distância e o acesso a esses tutores não são muito fácil, né? Não é muito fácil. Geralmente tem uma certa dificuldade. Outra coisa, às vezes o conteúdo é muito rápido e você tem que ficar correndo atrás de informações para aprender aquele conteúdo, porque o conteúdo do professor, só do professor, não é suficiente. Então, evolui muito rapidamente o curso à distância. Um outro ponto é a questão da disciplina. O camarada que faz curso à distância, ele tem que ter uma disciplina monstro, meu, é monstro, monstro, porque é muito mais fácil você ficar assistindo Netflix do que assistir as suas aulas. É ou não é? Coloca aí. É ou não é mais fácil assistir Netflix? Então você tem que ter uma disciplina muito forte. Mas poxa, para e pensa, se não é a mesma coisa de um cara que faz um curso presencial. Curso presencial, todos os dias naquele horário, ele tem que sair e se deslocar até a universidade. Se você faz um curso à distância, todos os dias, determina todos os dias um determinado horário para você estudar.
Só que quem vai se cobrar, quem vai ter que cobrar é você mesmo, né? Enfim, esses são os prós e contras de engenharia. Agora, presta? Sim, tem faculdades muito boas à distância. Agora, tem esses empecilhos, tem essas dificuldades. Eu tenho certeza que quem faz engenharia à distância, coloca aí o seu comentário sobre isso que eu estou falando. O cara vai falar, não, professor, mas no curso presencial você tem acesso ao professor o tempo todo e no à distância você não tem. Coloca aí, se você não pensa dessa forma. E aí o cara do curso presencial vai dizer para você assim, grande bosta, não adianta nada. Você pergunta pro professor, ele te trata com estupidez. Tem professor que, meu, a melhor, o aluno morre de medo de perguntar pro professor. Ele prefere morrer com a dúvida do que fazer uma pergunta pro professor. Ou tem o professor ali disposto, o cara até é disposto a explicar, mas ele tem uma péssima didática. Então, tudo tem prós e contras. Não se iluda você que faz curso à distância achando que o curso presencial é um céu, porque não é, tá? Não é, não é, não é mesmo. Eu acredito muito no curso à distância, acredito que isso é uma tendência que não tem como voltar mais, tá? Não tem como voltar. Muitos cursos presenciais estão aos poucos inserindo o EAD, né? Uma ou outra matéria EAD. A questão é a qualidade desses vídeos, a questão é a qualidade dessas aulas, porque quando você passa uma informação por vídeo, eu acredito que tem que ser muito mais detalhado, muito mais bem pensado para você passar aquela informação. Mas se o cara já não pensa para fazer presencial, não vai mudar para fazer online. Eu acredito que se a aula do cara é boa presencial, vai ser boa online. Se for ruim presencial, vai ser ruim online. Esse é o meu ponto de vista. Então, engenharia de presta? Presta sim. Depende de como estão gerando esse conteúdo. Eu não posso dizer para vocês qual é a melhor ou qual é a pior. Eu seria um grande mentiroso ou estaria fazendo propaganda para alguma instituição. E eu não faço propaganda para instituição nenhuma. Eu não puxo o saco de nenhum professor. Eu não puxo o saco de aluno nenhum, meu amigo. Esse aqui que você está vendo aqui, ó, é o professor Denis do jeitinho que ele é. O cara que faz faculdade, que se ferrou em sala de aula, que dá aula para uma galera que gosta de coisas bacanas como essa, tá bom? Eu não tô aqui para representar instituição nenhuma, então não fico aqui puxando o saco ou fazendo mimimi, tá bom? Então, essa é a minha opinião. Eu acho que vale a pena? Vale sim. Agora, eu não tenho nenhuma instituição para indicar para você. Eu sei que existe, acho que é a Unopar, Unisa, Univesp, que é pública, tá? Tem a galera que tá sempre reclamando de um ponto ou outro, mas não mudaria se fosse no presencial, tá bom? Então, quer fazer curso de engenharia? Acha que a distância é melhor? Vai lá, vai com fé, vai com dedicação total, se esforça e quando você terminar, vem aqui e manda uma mensagem para mim que eu vou ficar muito grato. Um grande abraço, te encontro no próximo vídeo e não esquece de curtir e comentar. Um abraço!